O sol escureceu e o mau medo me deu. As bruxas em voo. O Arte Letra de hoje recebe o cantor e compositor Rony Ja, acompanhado de Cristiano dos Santos do Beatbox. Seguros embaixo. A gente volta daqui a pouquinho, não saia daí. O sangue saiu. O Arte Letra está de volta com o cantor e compositor Rony Ja e Cristiano dos Santos. Obrigado pela presença de vocês. Ah, obrigado a vocês, legal, por receberem a gente. Fenomenal. Rony, conta pra gente agora um pouquinho assim, do início mesmo da carreira, como é que você se interessou pela música? Desde criancinha você já queria ser músico ou pretendeu seguir outra profissão em algum momento? Olha, eu acho que desde pequenininho. Minha mãe, meu pai, eles tinham um hábito que eu costumo falar sempre, que é muito benéfico para quem quer ser músico, que eles paravam para escutar música. É uma coisa rara, né? Assim, então, para existir um momento para a música que dedicada. Bom. Então, acho que isso foi alimentando a minha curiosidade de ver as capas do disco, de aquelas coisas, né, do vinil, aquelas histórias que era talvez o primeiro formato multimídia, né? Que você ia vendo as fotografias e tal. É verdade. E aquilo foi, enfim, criando desejo dentro de mim. Eu já quis começar a tocar com 6 anos de idade, já queria. Teve outra técnica interessante, que nesse caso foi do meu pai, que ele deixou um violão que ele não tocava mais, me deixou ele sem capa na sala. Ah, e foi interessante isso daí. Isca. A isca foi interessante. E aí eu fui vendo e quis começar a tocar com 6, com 6 anos. E acho que foi muito natural. Eu já. Acho que não sei exatamente que idade que eu falei que era ser músico, mas. Acho que por volta dos 8, 9 anos já deu um clique, assim, de que aquilo era uma necessidade. Bom, daqui a pouco a gente vai falando outros detalhes, né, da vida, quero saber também do Cristiano, mas eu queria que você falasse já de cara, que está uma capa super interessante, esse CD, que é o seu quarto CD, na verdade, meu quarto, né? Quarto CD. É. Que chama-se Queimando a Moleira. Quando era moleque, essa expressão, assim, para quem ficava estudando muito, falou: ô, moleque, vai queimar a moleira. Mas foi essa a intenção? Foi essa a intenção, exatamente. Ele é um disco mais. As letras são um pouquinho mais introspectivas, né? Então, daí porque quer queimar a mulher. E eu acho que a diversão também do. Eu, na verdade, o título veio para mim, foi uma bobagem, mas eu estava com um amigo num restaurante, ele saiu para fora para pagar, e ele já é careca, e aí tava um sol de rachar, né? E ele virou para mim e falou: Rony, paga rápido, meu, que eu tô aqui queimando a mulher. Ah, aí eu falei: ótimo. Pô. Fenomenal, sim, presente maravilhoso que você acabou de me dar. E aí, enfim, acho que, mas obviamente tem a ver com a por mais pop que seja a cara do CD, a roupagem, a roupagem ainda seja pop, ainda seja dentro de uma minutagem que seja aceitada, radiofônica, etc. Tal, mas eu procurei dar uma provocada maior nas letras e tal. E o Rony, fala uma coisa, eu acabei de comentar que ele é o quarto CD, portanto, você tem outros anteriores, sim, né? Como é que você sente a progressão, enfim, quer dizer, qual é a característica de cada um para chegar nesse formato? Ou são todos da mesma linha? Não são todos, eu sou... Conta pra gente. Pois é, eu sou um apaixonado por essa postura David Bowie, Caetano Veloso, de surpreender, sabe? Surpreender a cada dia. Você fala, o que será que o cara vai lançar na próxima vez? Né? E eu gosto muito disso. O primeiro CD foi um CD Semente, foi lançado em 97, e ele era instrumental. Um CD instrumental com uma faixa cantada, não dá para falar que foi inteiro instrumental, mas foi com uma faixa cantada. Mas predominava, era a proposta mais. É um instrumental.
E foi importantíssimo para a minha vida, para a minha carreira. Eu amo muito. Vou revisitar o instrumental, não agora, mas vou revisitar ele. E aí foi, houve o segundo CD, que foi Magias na Terra, uhum, que eu comecei a gravar. Demorou para eu gravar. Comecei em 99, terminei em 2005. E eu fui passando um processo de transformação muito grande nele e o mundo também, porque eu comecei a gravar nele igual eu gravei Semente, que era em polegar e fita polegada, que era como você grava antes, né? Super caro, etc. Tal. E houve a transformação tecnológica de você poder gravar no computador e tal. Uhum. E eu migrei, então é um disco curioso, que ele começou sendo gravado por fita e foi, né, acabou migrando para os softwares e etc. O Magias na Terra já é um disco por conta, incluindo essas tecnologias que não eram possíveis antes. Até eram possíveis, mas era muito caro você fazer. As coisas que eu imaginava na minha cabeça, de, por exemplo, é um disco que mistura zabumba com coro gospel, com percussão corporal, com guitarra, com violão de cordas, com naipe de metal. Uhum. É muita coisa. Então, isso, se você fazer isso no estúdio, no corte, né, antigamente, era super possível, mas demora. Era trabalhoso. Era uma coisa mais trabalhosa. É. Legal. Eu vou aproveitar aqui te pedir para você cantar Tire as Coisas do Lugar. Vamos lá, quem manda é moleira. Tire as coisas do lugar, sirva almoço no jantar. Você está linda e não existem regras pra te amar. Tire as coisas do lugar, regue a sua flor de plástico. Considere o trânsito fantástico. Você está linda, tua beleza não consta em catálogos. Aceite-me nesse diálogo. Meu Natal veio em setembro. Você me abriu só em dezembro. Você está linda. Espero que os anos passem devagar. Tire os dias do lugar, ria desse mal-estar, deixa a tristeza pra lá. Você está linda. A única regra é te amar. Deixa essa regra no lugar, yeah. Linda música. Obrigado. Deixa eu aproveitar, não podia deixar de perguntar, né, Rony? Aproveitar que o Cristiano... falar um pouquinho desse trabalho teu, né? Tem gente que deve estar em casa falando assim, como é que ele consegue tirar todos os sons ao mesmo tempo? Dá uma demonstraçãozinha separadinha. Manda ver. Como aqui. Se você tivesse... E como é que
que é? Tem uma técnica, tem uma jogada, um segredo? Dá para revelar? Tem muitos anos de técnica, né? A gente estuda bastante, a gente ouve bastante grupos que fazem isso também. Existem vários grupos, tanto aqui no Brasil quanto internacionais, que apostam nessa brincadeira de fazer sons com a boca, etc, etc. Não tem nenhum curso disso, não tem nenhuma aula disso. E como é que você descobriu em você esse dom, né? Um talento, né? Como é que foi? Você começou a tentar imitar alguém, algum ídolo que você tinha? Como é que você descobriu que era possível? Poxa vida, ganhei uma Ferrari, que nem ele ganhou o George Martin. Na verdade, assim, é uma história bem parecida com a do Rony, no sentido da curiosidade, né? De você receber músicas, você ter contato com instrumentistas e você olhar para aquilo e falar assim, como que seria, né, se eu pudesse fazer isso com a boca? Essa curiosidade existe mesmo. Crianças, se você vê correndo por aí, elas vivem fazendo sons, vivem imitando carro, imitando buzina, imitando avião. Verdade. E aí, assim, alguns de nós escolheu imitar algum instrumento, né? Então, é isso mesmo. É você ouvir e ficar lá, né? Fazendo... Até que uma hora começa... E o legal é que você junta, além da bateria, você consegue colocar o contrabaixo junto, né? Tá? É. Isso é uma coisa legal, né? Exatamente. Faz só um pedaço de bateria com baixo, só pra ver. Muito bom. Que legal. Bom, vamos fechar esse bloco cantando mais uma? Vamos embora. Pra gente não deixar de aproveitar essas músicas lindas que vocês estão trazendo aqui pra gente. Agora, Estamos Seguros, Embaixo do Meu Cobertor. Exatamente. A faixa que a gente abriu aqui o programa, a gente vai fazer lá na intro também do Queimando a Moleira. Legal. Então, vamos embora. O sol escureceu e o mau medo me deu. As bruxas em voo, mas estamos seguros embaixo do meu cobertor. Mas estamos seguros embaixo do meu cobertor. O sangue saiu, Saci já entrou. É uma história de horror, pelo amor, pelo amor. Mas estamos seguros embaixo do meu cobertor. Mas estamos seguros embaixo do meu cobertor, yeah. A cuca torceu e o verdão perdeu. Teu vinho azedou. Mas estamos seguros embaixo do meu cobertor. Estamos seguros embaixo do meu cobertor. A sina do que vai ser sua vida é o peso que leva no coração. Se ainda te acorrenta com tão pouco, Severina, não deves merecer esse sertão. Cupido flechou, Fred Krueger gamou. Que roteiro ruim, pelo amor de Deus. Mas estamos seguros embaixo do meu cobertor. Estamos seguros embaixo do meu cobertor. Mulachou a cabeça, e antes que eu me esqueça, sonhei que tinha uma teta. Mas estamos seguros embaixo do meu cobertor. Estamos seguros embaixo do meu cobertor, yeah. Matraca calou, novela
santo desinvestor. Mas estamos seguros embaixo do meu cobertor, yeah. Mas estamos seguros embaixo do meu cobertor. Assina do que vai ser sua vida, é o peso que leva no coração. Se ainda te acorrenta com tão pouco, Severina, não deves merecer esse sertão, yeah. O mal eu assombrei quando te dei a mão. É uma história de amor, e olha como eu te enganei. Escrevi tudo isso embaixo do meu cobertor. Escrevi tudo isso embaixo do meu cobertor. E além de tudo, ele também canta. Ah, isso não é mole. Parte de letra vai para um rapidíssimo intervalo e volta daqui a pouquinho com mais música de Rony Já. Não sai daí. A Arte Letra está de volta com o cantor e compositor Rony Já, acompanhado do beatbox de Cristiano dos Santos. Fala uma coisa, Rony, e nesse CD que a gente está divulgando hoje em especial, né, apesar da gente ter falado dos outros trabalhos e tal, né, que esse é seu quarto CD, você diz assim que ele tem uma forte influência de pop de câmara, é isso? É, exatamente, chamber pop. O chamber pop é uma coisa que... Nova classificação. É uma nova classificação. Ela começou com... Eu acredito, né, que o primórdio dela seja o Sgt. Pepper, seja essa brincadeira de incluir a música sinfônica, a orquestra, num disco pop, né? Uhum. E até ter a ramificação que existe, que é das pessoas que só fazem isso. E eu estava, enfim, na verdade, estava com um amigo meu que chama Ricardo Soares, grande compositor também, uhum, que falou, meu, você tem que ouvir isso, que é um trabalho do Rufus Wainwright, que é na época... estava também super badalado com um trabalho de chamber pop, e os colegas dele, né, o pessoal que estava fazendo, são pouquíssimos, estavam fazendo esse trabalho. Uhum. E eu, nossa, na hora me olhei e, enfim, como acho que o Sgt. Pepper já vivia na minha... Uhum. No meu coração, foi, uhum, natural. Eu falar, ah, vou, quero brincar com isso também. Mas trocando em mim, um dos chamber pop seria, ou pop de câmera, seria o quê? Seria ele é um ter pop, a banda? Ele é um pop, ou seja, estamos falando sempre de um formato... pop cantado com um refrão com três minutos e pouco. Você tá falando de estrutura. De estrutura, tá, de ter, né, um refrão que cola. Um refrão que cola, ou seja lá qual for a sensação de, uhum, né, de aquilo ser aprazível para a pessoa. Tá. Só que, ao mesmo tempo, nos arranjos, isso passa por uma orquestra de câmara, seja qual for o que você, a formação que você escolher. Então, para os meus próximos discos, já estou pirando no que vai ser, né? Nesse daí foi clarinete, clarone, baixo acústico, violão 7, piano Rhodes, eu no violão 7, voz e acordeon. Que legal! É. Vamos ver mais uma música? Sou a Seta. Sou a Seta, maravilha! Você é a fonte, é a literatura. Inunda, esgota as tuas páginas sobre mim. Você é o erro que eu faço exato. Me mato aos poucos pra viver ao teu ladinho. Teu mínimo é uma exuberância. Me lança aos cães que ladram e mordem no quintal. Eu sou a seta que aponta pra você. E sou olhos,
se não quiser me ver. Eu sou a seta que aponta pra você. Me aponta o que é que falta pra eu te ter. Quando revelo o que quer que eu faça, devassa, a noite não acaba de manhã. Alucina e grita que me ama na cama. Devora o paraíso e a maçã. Muda as leis e mostra a tua insígnia. Designa tarefas pra que eu prove pra você. Sou a seta que aponta pra você. E sou olhos se não quiser me ver. Eu sou a seta que aponta pra você. Me aponta o que é que falta pra eu te ter. Tua ficção é louca como fato. De fato, torna oficial minha versão. Teu óbvio é um complexo enigma. Maligna, me beija a boca cheia de tesão. Eu sou a seta que aponta pra você. Sou olhos se não quiser me ver. Sou a seta que aponta pra você. Me aponta o que é que falta pra eu te ter. Muito bom! E essa cadencinha de engano no final ficou show de bola, hein? Fala uma coisa, eu não posso deixar de destacar isso, muito importante agora em 2010, que você foi indicado ao The Music Oz, que é um festival destinado a destacar artistas independentes do cenário musical internacional. Que bacana, hein? Esse festival é norte-americano, né? Mas, festival, ele é australiano, desculpa. Australiano? Australiano. Ah, tá. Então foi um detalhezinho aqui, não tem problema. Mas tem mais dois eventos importantes que você ganhou uma menção honrosa, né? Exatamente. Que é o da Billboard. Poxa, exatamente. Né? Todo mundo. Aí é Ferrari, E o outro que é maravilhoso, que é um marco, né, na história da música, que é o John Lennon Contest. Exatamente. Né? Conta um pouquinho desses três rapidinho, só pra gente ter uma noçãozinha. Então, a ordem foi a seguinte: eu acho que junto com a bênção da gravadora dessa nova, a gente lançou o trabalho e na sequência. Eu não sei falar se o ovo veio da galinha ou a galinha veio do ovo, mas na sequência a gente ganhou. Uma faixa do Mais Dias na Terra, que estava na coletânea, que chama Marco Um E. A gente ganhou uma menção honrosa do John Lennon Contest, que foi fenomenal. A curadoria da Yoko Ono, os jurados eram Al Jarreau, a Ferdi, Dream Come True, assim, de Carlos Santana, fenomenal. E aí passou um tempo, eu estava com o Queimando a Moleira quase pronto, e uma das faixas do Queimando a Moleira chama Time So Still, e como ela era acústica mesmo, era voz e violão. Só tem duas faixas no Queimando a Moleira que é voz e violão. Uhum. E ela era uma delas em inglês e eu achei ela pop o suficiente. Então eu falei, quer saber, eu vou sugerir pro pessoal lá da gravadora para eles, né, colocarem alguma coisa e tal. E acabou que a gente ganhou uma menção antes do disco sair, uma menção honrosa da Billboard com a Time So Still. E aí também, continuando sem saber se a galinha veio do ovo ou veio da galinha, o Music Oz acho que ficou de olho nessas menções, nessa projeção, e me indicou a categoria de independent artists, né, que eles falam, que é isso, artistas em ascensão no cenário mundial,
Não ganhamos, mas foi muito carinhoso a partir dele. Tá lá já, a vitória. Já tá bom. Infelizmente, nosso programa tá no finalzinho. Que pena, você tem que voltar muitas vezes, vocês dois. São convidadíssimos. Prazer. Puxa, voltem muitas e muitas vezes. Tem muita história para contar, muita música linda para tocar pra gente. Uhum. Vai estar divulgando aqui daqui a pouco, né? No nosso letreiro, e-mail, site, enfim, tudo para as pessoas entrarem em contato. Queria agradecer sua presença. Eu que agradeço. Parabéns pelo trabalho. Eu que agradeço. Cristiano também. Obrigado. Feliz. Então, bom, o nosso Arte e Letra de hoje vai ficando por aqui. Super obrigado aí pela sua audiência. A gente se encontra no nosso próximo programa. Agora vocês vão ficando com mais uma música muito linda aqui do Rony Já, que chama-se Mais Até Lá. Um super beijo pra você, um beijão e até lá. Se um dia eu parar de cantar e os rios não levarem ao mar e o céu cair aqui no chão, nesse dia perderás meu coração. Quando a lua cheia escurecer e teu beijo der pouco prazer e um tombo nunca mais sarar, nesse dia eu não vou mais te amar. Só quando esse dia chegar te amar. Só quando esse dia chegar, eu não